Beleza? Mais um gameplay aqui pra vocês, trazendo aqui, ó, novamente o Valorant. Vamos ver o que dá Cuidado. pra fazer aqui agora. Ali. Lembrando aí Ali. que você não é inscrito, se inscreve no canal, Revelando a área. compartilha, ó. Recarregando. Ó, já deu pra ver que tá aqui, ó. Quer ver? Inimigo no meio. Ai, coração. Inimigo no meio. Até mais. Pegar esse ult aqui pra nós. Resta um inimigo. Spike no chão, B. Tô com a Spike. Fique feliz em morrer tão rápido. Hora da caçada, Reyna. Ah, já estamos equipados, fi. Estamos equipados já, ó. Eu vou aqui pela direita. Vamos ver o que dá pra fazer por aqui. Por você, irmãita. Revelando área. Pegar mais um ponto aqui de ult. Planta, planta, planta. Parede erguida. Vai plantada. Vamos agachar aqui, né? Ali. Ah, tomei uma granada antes. Inimigo no ar. Atira, meu filho! Ah, não, não. Eliminei. Na mosca. Nossa. Corre, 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 corre. Ah, não deu tempo, mas tá bom, ganhamos, ganhamos. Admirável. De novo. Vamos lá de novo. Acho que eu vou com essa Bulldog aqui agora. Alguém tem uma skinzinha da hora aí? Ué, ué, ué. Localizando. Cortando a visão. Inimigo no B. Nossa, ela voltou aqui, ó. Aqui. Inimigo no B. Recarregando. Vai vir aqui, ó, vai vir aqui. Spike plantada. Resta um inimigo. Boa. Vai, vai, vai explodir. Por que eles querem tanto morrer? Recarregando. Vai lá do outro lado. Vamos aqui. Matem todos! Ó, fica aqui, ó, cravado aqui, ó. Localizando. Ó lá. Pegando.
trás. Inimigo morto. Spike no chão, A. Tô com Spike. Tomando a visão. Raise more. Planta na Spike. Último jogador vivo. Spike plantado. Ah, não acredito. Ah, preciso desabilitar isso. Eu sei o que precisa ser feito. Tá bom, vamos voltar pra guarda. Recarregando. Olha lá, vai, vai começar. Não se mete comigo. Revelando a área. Ah, qual foi, filho? Inimigo no ar. Cortando a visão. Ah, lamentável. Nossa, você ainda matou. Recarregando. Lucas. Nossa. Você era um rochedo. Eu sou a montanha. Eu tô aqui, Thor. Bora. Tenho mais o que fazer. Continuar nessa aqui mesmo. Gracias. Vamos por baixo hoje. Mate a minha cópia. Revelando a área. A venenosa já era. Lá vai fogo! Ah, não, mano. Spike no chão, B. Ah, não, bicho, ah, não. Atravessando. Inimigo no meio. Último jogador vivo. Eu resolvo. Estou de volta. Resta um inimigo. Três. Tô com a Spike. Hora de saltar. Restam 30 segundos. Spike plantada. Não deu. O cara jogou bem demais. Nunca demonstre fraqueza. Nunca. Vou continuar nessa. Vou continuar. Acho que é melhor continuar no que tá ganhando, mais ou menos. Ganha, eu não tô, né? Mas não tô perdendo tanto com ela, pelo menos. Vou pegar uma.
Localizando. Inimigo no meio. Cortando a visão. Recarregando. Inseto. Sage, tem cura, Sage. Barreira criada. Cura aqui, Sage, cura aqui. Aqui. Derrotado. Tem cura não? Tem cura não? O que me diz, drone? Pronto pra esticar as asas? Vamos voltar aqui, vamos ver se dá certo. Recarregando. Recarregando. Localizando. Inimigo no meio. Recarregando. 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 Alguém do lado da defensor. Vamos lá, vamos lá. Oponente morto. Vários inimigos. Ah! Vai que plantar. Despachei. Resta um inimigo. Tinha me deixado puto. Eles não têm uma única vida digna de salvação. É, por enquanto tá dando certo, vamos continuar aqui, né, time? Tá dando certo, vamos continuar. Lembrando aí, quem não for inscrito no canal, já se inscreve no canal, deixa o like, compartilha com os amigos, beleza? Vídeos aqui no canal toda segunda, quarta e sexta-feira. Olha essa! Revelando área. Lá vai fogo! Na esquerda ali nada, eles vão estar na A. Na B, quer dizer. Porta, Spike morreu. Spike no chão, meio. Contra um jogador vivo. Resta um inimigo. Esse é o meu mundo! Ele vai estar marcando... Tá... Joga a flecha na luz. Sem cargas. Restam 30 segundos. Tô com a Spike. Corre, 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 senão não dá tempo. Com a faca na mão, corre com a faca na mão. Restam 10 segundos. Boa, boa, jogou bem, jogou bem.
tempo, não deu tempo, não deu tempo. Comprar algo legal pra matar os inimigos é o mínimo que podemos fazer. Vamos Atme, a gente tá indo B toda vez. Vamos aqui de novo. Respire fundo. Localizando. Ai, já tomei uma, já tomei uma. Ô Sova, a gente tá entrando lá, Sova, pode ir. Tem ressurreição, me ressuscita aí, Seja. Ó, aqui não tem nada. Me revive aí, Seja, na moral. Não existe fuga! Último jogador vivo. Ah, fodeu. Sova, vamos desarmar, vamos desarmar. Uta na, uta, uta na Spike. Essa é um inimigo. Ah, morri, mas não vai dar tempo, não vai dar tempo pra eles. Vai ser nosso. Ah, mentira! Mesmo com vantagem numérica, tudo pode acontecer. Lembre-se disso. Aqui, ó, agora vai dar bom. Revelando área. Olha isso. Inimigo no meio. Inimigo no robô. Vai lá, filho, vai lá, vai lá, vai lá. Inimigo no meio. Não se mete comigo. Tá vindo, tá vindo, tá vindo, tá vindo. Tudo quanto é lado aqui. Ah, mentira, meu. Como assim? Eu resolvo. Tô de volta. Tô bem aqui. Quê? Ah, desarmado. Acho que agora empatou, última hein? Última rodada deste tempo. Pode gastar a vantagem. Não tem banco no inferno. Tem que apertar o X se você quer vir para o companheiro. Vamos lá, vem aqui, me segue, vocês dois. Por onde será que vão? Quer pra lá? Revelando a temer. Encontrei. Exterminei. Recarregando. Olha a isca. Uma morte digna. Pra trás.
Resta um inimigo. Bloqueia a posição. Parede erguida. Clica X aqui nesse cara aqui, ó. Clica X nesse cara aqui, ó. Mergulho em trevas. Aí, ó, ganhamos. Troca de lado. Arcos e flechas são antiquados. Ei, ué. Mas às vezes tradição é a melhor saída. Que não. Vou ficar aqui na esquerda, você quer ver? Não dá pra comprar nada. Pior que deu, hein? Bora voar. Aqui. Tchau. Inimigo no B. Localizando. Spike no chão, B. Vambora, vambora. Resta um inimigo. Aí, galera. Spike no B. Fiquem firmes como a corda do arco. A batalha exige. Preciso de entrega. Dá uma segurada aqui, ó. Não deixem que fujam. Localizando. Estouraram minha flecha aqui, eu acho. Inimigo no B. Spike plantada. Lá no B. Vambora, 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 bora, bora. Muitos inimigos B. Inimigo no B. Dardo de choque. Jet no chão. Resta um inimigo. Recarregando. Boa. Cadê, cadê a Spike? Recarregando. Mágica. Boa, boa. Que vergonha. Vamos atacar primeiro. Aí agora é pega escudo. Vem comigo. Vigiando aqui. Ajuda aí. Mandem ajuda. Vou ficar aqui no lado esquerdo, hein. Revelando área. Inimigo no B. Inimigo no B. Você não é. Acho que estão lá no B mesmo, hein? Inimigo no B. Bom sonho. Não se mexe. Resta um inimigo. Mágica. Boa. A matilha vive. Fiz nada, mas boa. Preparem-se. Vamos lutar mais uma vez. Vou pegar e comprar essa xerife. Legal. Vou fazer o seguinte, ó. Vou achá-los. Tomando a visão. Revelando a. Encontrei. Sem cartas.
Spike no chão, Dardo meio. De choque, Spike no meio. Sem cargas. Neutralizei. Ativando o drone. Resta um inimigo marcado. Olha essa! Tomando a visão. Eu cuido da retaguarda. Só que, tipo, lá da frente. Unidos! Cortando a visão. Localizando. Estão inimigo aqui. Inimigo no B. Spike no chão. Bunda levou. Resta um inimigo. Boa, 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 boa. Match point. Match point. Olha eles desesperados. Grana sobrando, se alguém quiser. Mandar uma frenzy. Olha a isca. Vencemos, sobrevivemos. Cortando a visão. Localizando. Não. Ah, vai, fogo! Ah, não deu tempo de pegar a pistolinha. Pelo amor de Deus, tá pelo meio, time. Inimigo no B. Spike no chão, B. Tira a mira. Não se mete comigo. Cortando a visão. Boa. Vitória dos defensores. Alguém vem limpar depois. Lixo boa. Pra fora, é isso aí, galera. O vídeo vai ficando por aqui. Isso aqui foi mais uma partidinha aqui do Valorant, beleza? Não se esqueça de deixar o like no canal, compartilhar, beleza? Se inscrever no canal também e ativar o sininho, beleza? É isso aí, time. Valeu, falou, fui!